Senhor presidente, senhores ministros, senhores magistrados, funcionários, minhas senhoras, meus senhores, eu estou com uma longa estrada já em 2007, quando eu completei 80 anos, uma produtora do Rio de Janeiro resolveu me prestar uma homenagem lá. E passamos uma semana comemorando meus 80 anos. E eu terminei dizendo, eu digo, olha, vocês não gastem tudo isso, não, porque se vocês começam a gastar tudo agora, com que cara vocês vão ficar quando eu fizer 160? Não é? Porque... Aí, quando foi o ano passado, essa mesma empresa me procurou porque queria comemorar meus 85 anos. Eu disse, não, senhor, vocês comemoraram meus 60, 70 e 80. Agora, se comemorar 85, vocês estão me agorando. Estão dizendo, esse velho não chega aos 90, não, é melhor a gente comemorar logo. Não, senhor. Mas, pois bem, nessa longa estrada, eu acho que nunca me vi numa situação tão difícil, porque eu tenho que corresponder agora a tudo isso, o que o presidente disse. E como vai ser? Começa por minha voz, que é, como vocês estão vendo, não sei nem eu dizer, a minha voz é feia, fraca, baixa e rouca. Eu tenho essa dificuldade. Tanto que fiz uma grosseria com o presidente, me convidou para almoçar com ele, mas se eu fosse, eu ia conversar, e aí não tinha voz mais, e não tinha aula, e ia ser um fiasco completo. Mas ele me compreendeu, me perdoou. Agora, eu achei graça quando ele disse que eu fui advogado. Realmente eu fui. Mas... Que me perdoe, eu não sei nem se eu devia dizer isso que eu vou dizer aqui, porque estou no tempo do direito, né, no tribunal, mas eu estudei direito por falta de opção. Não estou faltando com respeito aos que estudam direito com vocação, não, mas eu não tinha vocação nenhuma. No meu tempo só havia três opções: medicina, engenharia e direito. Quem era bom em conta de somar ia fazer engenharia. Não é o meu caso, eu sou ruim. Eu faço uma conta de somar 6 vezes, obtenho 6 resultados diferentes, todos os 6 errados. Quem gostava de abrir barriga de lagartixa de manhã ia ser médico. Eu não gosto também, não. E quem não dava para nada ia estudar direito, era o meu caso. Mas aí me formei, e como acontece com a maioria da juventude brasileira, hoje está melhor, mas eu não tinha emprego, aí realmente fui ser advogado. Eu fui convidado por um grande advogado e jurista do Recife, professor Murilo Guimarães, que depois foi reitor da nossa universidade, e, na qualidade de reitor, me convidou para dirigir o Departamento de Extensão Cultural, onde criei o movimento arboreal ao qual o nosso presidente fez referência. Mas eu nunca sofri tanto na minha vida. Eu fui advogado por 4 anos. Começa o seguinte, eu não tenho... uma convivência muito boa com essa aparelhagem eletrônica, não. Eu não simpatizo com ela e ela retribui a antipatia. De vez em quando, eu gravo a entrevista todinha, quando vou ver, não sai uma palavra gravada. E outra coisa, eu para todo canto que eu vou, eu carrego essa caixa de óculos.
Outro dia, um jornal do Recife disse: Ariano Suassuna aderiu à modernidade. Para todo canto que vai, ele leva o seu celular. Era essa caixa. Eu não gosto nem do telefone comum, quanto mais daquela praga no celular, não é? Aquilo é uma escravização, não é? A gente anda com o telefone no bolso. Aquela... E para um sertanejo, o próprio telefone fixo é uma coisa meio misteriosa. Eu acho meio mal-assombrado. A gente falando com a pessoa, se a pessoa está perto. E aquele então que é sem fio, é misterioso demais para mim. Não gosto, não. Então, como eu estava dizendo a vocês, eu não me dou bem nem com o telefone convencional. Eu fico todo atrapalhado para telefonar. E a pessoa para telefonar para mim tem que cumprir todos os rituais. Tem que dizer alô, quem fala. Se não fizer isso, eu me atrapalho. Aí um dia eu estava no escritório do Dr. Murilo Guimarães, desse advogado com quem eu trabalhava, e o telefone tocou, eu estava perto. Eu atendi. E, em vez do homem dizer alô, o homem disse: quem fala? Eu disse: Ariano Suassuna. Ele disse: desculpe, não é para ir, não. Aí eu disse: meu Deus, ele queria falar com o Dr. Murilo. Fiquei naquela agonia. O telefone toca imediatamente. Aí eu atendi. Ele disse: quem fala? Eu disse: Murilo Guimarães. Ele disse: como vai você, Murilo? Eu disse: eu não sou doutor Murilo, não. Ele disse: por que é que diz que é? Eu disse: porque quando eu digo meu nome, o senhor desliga. Aí houve uma pequena pausa, porque o próprio homem já estava ficando meio atrapalhado. Aí ele disse: vá chamar Murilo. Eu disse: doutor Murilo não está, não. Ele disse: ele demora. Eu disse: eu acho que demora. Ele foi para a Europa. Ele disse: e por que o senhor não disse logo? Porque o senhor não perguntou. Ele disse: e tem algum auxiliar dele aí? Eu disse: tem. Quem é ele? Eu disse: Ariano Suassuna. Ele disse: o senhor não sabe nem atender um telefone, quando mais resolveu o problema de direito. Sabe uma coisa? O senhor deixa, o senhor não dá para isso, não. Aí eu disse: é mesmo. Quando o doutor Murilo voltou, eu disse: doutor Murilo, perdoe, eu não vou deixar, eu não dou mais, não quero fazer mais, não. Quero mais ser advogado, não. Ele aí me arranjou esse trabalho de diretor do Departamento de Extensão Cultural, para esse eu dava. Bom, eu fiquei muito contente de ouvir aqui, apesar de toda essa ignorância do direito que eu tenho, eu fiquei muito contente de ouvir o nome do professor Victor Russomano, que eu me lembro do nome dele. Cheguei a citá-lo uma vez, defendendo um pobre trabalhador. Ganhamos. Pois bem, e fiquei muito contente de ouvir as palavras dele, que o presidente leu para nós, ele falando nessa necessidade da humanização da sociedade e mostrando a importância que o direito, principalmente o direito trabalhista, tem. Fiquei muito contente de ouvir isso. São palavras de um mestre. Tenho muita honra então, de falar na inauguração de um auditório que leva o seu nome. E fiquei muito curioso. Eu acho que eu tenho o privilégio de ser o mais velho aqui. Não é? O triste privilégio de ser 85 anos. Mas tem alguém que tem 86? Aqui tem, acho que não. Eu sou o mais velho aqui mesmo. Pois bem. Então, e fiquei muito satisfeito de ouvir o Victor Russomano Filho falar em dois escritores que o mestre, de quem o mestre gostava, Pete Grilly, que foi uma das leituras da minha juventude, e, sobretudo, Guerra Junqueiro, foi outra. Eu fui um menino sertanejo,
morava na Paraíba, no sertão da Paraíba, e eu tive a sorte de que meu pai era um grande leitor. E eu tinha, na minha casa, no sertão da Paraíba, a excelente biblioteca que ele nos deixou. E onde li a velhice do Padre Eterno. Está certo? Onde li a velhice do Padre Eterno. E eu tenho uma boa memória. Eu sei que é muito feio a gente estar elogiando a si próprio, mas memória eu tenho. Eu tenho uma boa memória. Eu, uma vez, dando uma entrevista, disse que eu tenho uma memória de cachorro vingativo. E tenho mesmo. Eu não sei se vocês sabem, mas Guerra Junqueira era anticlerical. Olha, eu sou católico. Eu sou católico. Não estou dizendo com isso que sou um homem virtuoso, não. Mas minha visão do mundo e do homem é uma visão religiosa. E eu sou um sertanejo. E o sertanejo é um sujeito meio cético. Meio cético quanto ao humano. Né? Meio cético quanto ao humano. Eu, não sei se por isso, eu, desde menino, que eu examino todas as ideias que me apresentam. Eu examino mesmo. Ninguém vem para mim com o negócio da autoridade. Eu reparo de verdade. Se algum de vocês tem outras ideias, me perdoe, não fique zangado comigo, não. Eu tenho minhas ideias, mas respeito as dos outros. Mas eu, uma vez, eu estava numa livraria no Recife e peguei um livro de Engels, o grande filósofo alemão, né, o companheiro de Marx, e que é muito respeitado. Mas o livro se chamava A Humanização do Macaco pelo Trabalho. Na mesma hora, eu digo, esse homem, eu não leio mais nada dele. Porque um homem que sustenta uma ideia dessa, olha, pode dar e dizer o que quiser, tá certo? Pode dar e dizer o que quiser, mas eu não aceito que a inteligência humana tenha evoluído a partir da inteligência do macaco, ou seja, de que bicho for. A diferença é grande demais. Olha, para todo canto que vou, eu carrego isso. Vou mostrar a vocês. Eu não vou dizer nem a Divina Comédia ou a Nona Sinfonia de Beethoven, para não humilhar os macacos. Mas eu não vou nem dizer isso. Vocês vejam o seguinte. Como eu disse a vocês, eu sou um sertanejo e eu sou um homem de inteligência prática e cética. Vocês estão ouvindo o que é isso? É um pegador de roupa. Está vendo? Olha, eu vou dizer uma coisa. A gente não sabe o nome do homem que inventou isso, mas ele é um gênio. Nunca vi repare, dois pedacinhos de madeira, um ferrinho dobrado aqui de uma maneira engenhosa, danada. Ele fica fechado. Quando a gente aperta, ele abre. A gente solta, ele fecha. Olha, eu vou dizer uma coisa a vocês. Um macaco pode trabalhar 500 milhões de anos que ele não faz um negócio desse. Tá certo? Não faz. Não faz, não. Na inteligência humana, tem uma centelha divina que não tem bicho que chegue perto. Tá certo? E macaco já nasce macaco. E gente já nasce gente. Isso é conversa de... Pode vir a mãe do Papa. Eu sou católico. Pode vir a mãe do Papa me dizer que... Não foi, não é, não. Não é, não. Eu até posso aceitar. Outra coisa, vocês já pensaram, devagar,
nessa história que eles contam, da origem da vida. Eles vivem penando, porque não explica a origem da vida. A ciência é um pouco orgulhosa. Não é? Ela tem um complexo. Ela tem um complexo tão grande, porque não sabe criar a vida. Nem sabe, nem saberá nunca. Ela chama bebê de proveta. Como se um menino tivesse sido feito numa proveta. É nada. É feito do mesmo jeito dos outros. Porque a história que eles contam, reparem, esse copo é feito de moléculas. Nós somos feitos de células. Aí, no começo, era tudo molécula. De repente, um grupo de moléculas enlouqueceu. E virou molécula. Virou célula. Aí as células começaram a nadar. Aí foram se juntando. Foi. Aí, de repente, disse, esse mundo está muito monótono. Vamos virar uma parte macho e outra fêmea. Foi. Viraram uma parte. Aí foi fazendo isso. Aí nasceu um peixe. Aí o peixe tinha as nadadeiras, né? De repente, um grupo de peixe bateu as nadadeiras demais, virou um passarinho. Daí até chegar a Nona Sinfonia de Beethoven. É preciso mais fé para acreditar nisso do que na história de Adão e Eva. Está certo? Eu não vou atrás de conversa, não. Seja quem for que venha me dizer. Agora, mas sim, estava dizendo tudo isso. Você desculpa, eu só sei falar por arrudeio. As trilhas do sertão são assim. Minha mulher que está ali, que é uma mulher extraordinária, nós namoramos desde o dia 20 de agosto de 1947. Estamos namorando até hoje. Não acabou nem acaba. Nem a morte acabou. Ela, quando eu era moço, eu começava a falar, começava a arrudear, ela ficava com medo que eu não acertasse a voltar. Mas quando era moço, eu acertava. Mas agora eu estou ficando esclerosado, às vezes eu me dando e me perco. Mas eu já me lembrei, eu estava falando tudo isso a propósito de Guerra Junqueiro e do nosso homenageado, o professor Russomano. Pois bem, Guerra Junqueiro, ele escreveu esse livro que é altamente anticlerical. Como eu disse, eu sou católico, mas eu gostava. Eu acho muita graça, eu gosto muito do autor que me faz rir. Eu acho o riso uma coisa boa, não é? Daí a admiração que eu tenho para o palhaço. Eu tenho uma admiração pelos palhaços enorme, porque enquanto os outros artistas vivem de cara amarrada, ele aumenta a alegria do mundo, não é? Aumenta a risada. Eu sou um palhaço frustrado, eu confesso a vocês, sou um palhaço frustrado. Até com material eu ando assim para fazer essas molecagens, eu gosto de fazer. Pois bem, aí, não sei se vocês sabem, mas a Ordem dos Jesuítas se chama Companhia de Jesus, não é? Sociedade de Jesus, a Companhia de Jesus. Tanto que os jesuítas assinam o nome e escrevem SJ, não é? Sociedade de Jesus. Então, ele fez um poema que eu acho uma maravilha, achei engraçado, eu não estou de acordo, não, como disse, sou católico, mas achei muito engraçado. Ele fez um poema chamado Trocadilho. E ele dizia assim, ó jesuítas, vós sois de um faro tão astuto, tendes tal corrupção e tal velhacaria, que é incrível até que é o filho de Maria não seja velhaco e não seja corrupto, andando há tanto tempo em tão má companhia. Então, eu acho graça dele. Fiquei muito contente de saber que o nosso mestre, Russomano, gostava também dele. Bem,
como o nosso presidente disse, eu me preocupo muito com esse processo de vulgarização e de descaracterização da cultura brasileira. Eu me preocupo e principalmente, eu reclamo um pouco contra os meus pares. Eu acho que é dever de todos nós, escritores, jornalistas, juízes, de chamar a atenção, pelo menos para o fato de que certas coisas que nós estamos vendo não são normais, não. Porque já está ficando normal. Já está ficando comum. Tudo que nos aparece nos é empurrado de goela abaixo, como arte do primeiro mundo. E quando a gente se opõe, nós somos chamados de arcaicos. Eu me incomodo lá de ser chamado de arcaico. Não me admiro, não. Um homem de 85 anos já deve ser arcaico mesmo. Mas é preciso não ter medo do nome. Eu não tenho medo, não. Pode chamar. Entra por um ouvido, sai pelo outro. Mas eu vejo certos falsos ídolos que andam por aí. Olha, existe agora uma tal de Lady Gaga. Eu não vou nem... Ela deve estar muito preocupada lá. Ah, só a Suna não gosta de mim. Você não imagina. Mas olha, eu vou dizer uma coisa a vocês. Se o nome dela fosse Lady Gaga, eu ainda perdoaria. Mas não é não, o nome dela é outro, que eu não sei nem como é. O nome foi ela que escolheu. Agora eu vou dizer uma coisa a vocês. Uma mulher que se senta, uma mulher ou um homem, que se senta numa mesa e diz, eu vou escolher o nome artístico para mim. E escolhe Lady Gaga. Uma mulher dessa é imbecil aqui e em qualquer outro lugar do mundo. Essa mulher é idiota. Está certo? Eu nunca nem sequer ouvi. Nem quero ouvir. Eu tenho medo que seja contagioso. Vocês já imaginam. Eu virar Lady Gaga é triste. Não? Não? Mas bem, mas... Então, mas essas coisas estão ficando normais. Outro dia eu vi... Na televisão, o pessoal fazendo um programa de exaltação a Cazuza. Eu tenho a maior compaixão das pessoas como Cazuza. Coitado, morreu dilacerado naquela idade jovem. Mas a frase que estavam citando dele é, pare, ele disse, os meus heróis morreram todos de overdose. E essas coisas estão passando aí. E ninguém protesta. Aí eu disse, eu vou protestar. Porque o meu herói principal não sabia nem o que era uma overdose. Ele morreu crucificado entre dois ladrões. Na verdade, então, é preciso que a gente afirme esses valores. Tem que reafirmar, sem ter medo. Sem ter medo de ser considerado arcaico. Bom, tudo bem, a nossa compaixão, ele tem direito. Como todo ser humano, e ele que era um sofredor, um dilacerado. Mas ele dizer uma frase dessa, isso é uma frase altamente prejudicial para a nossa juventude estar ouvindo. E a gente tem que se levantar. E eu meti na cabeça que o povo brasileiro me encarregou de eu protestar contra essas coisas. Coitado, o povo brasileiro talvez nem saiba. Eu só no Nordeste se conta uma história. Eu gosto muito de história de doido. Eu não sei se é por identificação, mas eu gosto muito. Eu gosto muito. Eu tenho um primo, Saul. Ele uma vez ele disse para mim, Ariano, na família da gente, quem não é doido junta pedra para os doidos jogarem no povo. Eu sei, não sei se é por isso, mas eu tenho um interesse por doido danado. Porque eles veem as coisas de um ponto de vista original, não é? E isso é uma característica do escritor também. O escritor verdadeiro não vai atrás do lugar comum. Ele
procuram o que tem de verdade por trás da aparência. E o doido é danado para revelar isso. O nosso presidente falou do fato, meu pai governou a Paraíba de 1924 a 1928. E tanto que eu nasci no Palácio. Eu nasci no Palácio. E em 1963, mais ou menos, houve um congresso literário lá na Paraíba, e eu fui, e o governador do estado ofereceu um almoço a todos os participantes. Quando eu fui entrar, o guarda me barrou, disse, não, o senhor não pode entrar, não. Eu disse, por quê? Ele disse, porque o senhor está sem gravata. Eu não uso gravata. Aí eu disse, você veja como são as coisas. Essa é a segunda vez que eu estou entrando nesse palácio. A primeira vez eu entrei nu e ninguém reclamou. É porque eu nasci lá, viu? Eu nasci lá. E então, a primeira vez que eu tinha entrado. Pois bem, então, meu pai, quando governador, construiu um hospício e colocou no hospício o nome do maior psiquiatra brasileiro da época, que era um médico chamado Juliano Moreira. E meu pai colocou o nome de Casa de Saúde Juliano Moreira. E no dia da inauguração, ele muito orgulhoso da obra que tinha feito, e o Juliano Moreira foi o precursor no Brasil da chamada psicoterapia pelo trabalho. Então, meu pai chegou lá, os médicos todos de branco, e entraram os doidos com os carros de mão que tinham sido adquiridos pelo governo para iniciar a tal psicoterapia pelo trabalho. Aí, e um dos dois estava com o carro de mão de cabeça para baixo. Aí papai chamou e disse, olha, não é assim não que se carrega, é assim. Ele disse, eu sei, doutor, mas se eu sei assim, eles botam pedra dentro para eu carregar. É um gênio, né? O sujeito com a cabeça fala. Não. Isso não é doido. Não é verdade. Pode ser doido. Sabia demais. Aí, então, essa é a minha admiração por eles. E a minha cidade, no sertão da Paraíba, é bem pequenininha, Taperuá, onde se passa a ação, se desenrola a ação de quase todos os trabalhos que eu escrevo. E, como toda cidade pequena do interior, nós temos lá o bêbado oficial, o doido oficial, né? O herege, o sertanejo, de modo geral, é muito religioso, mas lá temos o herege. Ele, aliás, já não é mais vivo, não. Galdino do Bois. Pois bem, o doido oficial chama-se Manuel Bento. Um dia chegaram, mais ou menos na época de outubro ou novembro, seca danada no sertão do Cariri, que é o meu, um sol de meio-dia, e Manuel Bento estava diante de um muro bem comprido que tem lá, e com o ouvido encostado no muro, ouvindo assim, escutando atentamente. Aí passou uma pessoa, imitou, ficou também. Daqui a pouco, tinha assim, vocês pessoas todas. Aí daqui a pouco, me disse, realmente eu não estou ouvindo nada. Ele disse, desde manhã que está assim. Bom. Pois bem, eu estou ficando preocupado. Você desculpe minha maneira de falar. Eu estou ficando preocupado com as coisas que estão acontecendo assim no Brasil. Olha, quando eu tomei posse na Academia Brasileira de Letras, eu fui escolhido para a Academia Brasileira de Letras e fui tomar posse e fui convidado para jantar na casa de um casal rico do Rio de Janeiro. E eu fui com minha mulher, eu fui lá no dia seguinte ao da posse.
Aí, eu sou um sujeito de classe média, todo regrado, como na hora. E me esqueci que jantar de rica é tarde. Né? Aí, quando eu sou convidado, eu como em casa e lá eu finjo que estou comendo. Mas nesse dia eu me esqueci, não sei porquê. Estava perturbado com a cerimônia de posse da academia, aquela confusão dos diabos. Aí cheguei lá e nada de sair o jantar. E começaram a passar salgadinho. Eu nunca fiz tanta falta de educação. Eu não tirava assim, educadamente, eu tirava de punhado o salgadinho. Aí, de repente, o dono da casa disse: Ariano, você sabe que salgadinho é esse que você está comendo aí com tanto gosto? Eu não estava comendo com gosto, não. Eu estava comendo com falta de educação e fome. Aí eu disse: é cocatolé, que é um coco que tem lá no sertão. É cocatolé? Ele disse: não. Isso é um salgadinho que foi desenvolvido pelos americanos nas Bahamas. Ele disse: pois tem gosto de cocatolé, mas cocatolé é melhor. Bom, finalmente saiu o bendito jantar. Aí, quando estava no meio do jantar, reparem como a mulher se dirigiu a mim. Ela disse assim: você, naturalmente, já foi à Disney, não é? Eu disse: já foi aonde? Ela disse: a Disney. Aí foi que eu descobri que era a Disneylândia, que ela já tem tanta intimidade que chama assim a Disney. Você, naturalmente, já foi à Disney, não é? Eu disse: não, eu nunca fui, não. Ela disse: foi aos Estados Unidos e não foi à Disney? Eu disse: não, eu nunca fui aos Estados Unidos, não. Eu nunca saí do Brasil, não. Aí eu notei uma decepção enorme na cara dela. A cara dela era quem dizia assim: esse homem não devia ter sido escolhido para a Academia Brasileira de Letras, não, que nunca saiu do Brasil. Aí, daqui a pouco, o marido dela falou numa pessoa lá. Aí ela disse: ele já foi à Disney, não é? Aí o marido disse: foi. Aí eu, por dentro, disse: nossa, a mulher divide a humanidade em duas categorias, né? Quem foi à Disney e quem não foi. E eu estou desgraçado, porque eu não fui. Bom, aí passou-se um momento, ela disse: vocês tiveram... Ela tinha três filhos adolescentes, na época, aparentavam 17, 16 e 15 anos. Vocês tiveram dificuldade com a educação dos filhos? Aí eu: não, dificuldade normal. Ela disse: a gente também não. O problema da gente só é o seguinte, é que os professores dos nossos filhos não têm nível suficiente para conversar com eles. Eu disse: bom, é mãe de Rui Barbosa, Joaquim Nabuco e Castro Alves, né? Porque que os professores não têm nível. Mas vocês vejam a minha inocência. Não era nível intelectual, não, que isso não interessa a ela, não. Era nível econômico. Aí ela disse para mim: outro dia o nosso caçula chegou aqui em casa arrasado, porque foi conversar com o professor dele sobre o nosso vídeo importado, São de Boris Volkening. E o professor Ariano nunca nem sequer tinha visto um vídeo São de Boris Volkening. Aí disse ela: agora me diga que respeito um estudante pode ter por um professor que nunca nem sequer viu um vídeo São de Boris Volkening. Aí eu me acomodei, eu já não tinha ido à Disney, eu disse: é mesmo. Né? Além de não ir à Disney, não saber o que era um vídeo São de Boris Volkening, era demais, eu disse: é mesmo. Morre. Morrendo de medo que ela perguntasse qual era a diferença do vídeo sobre Boris Volkening para os comuns, que eu não saberia dizer. Pois bem, então, é contra isso que eu me volto, tá certo? Quer dizer, a gente está ficando... Porque a gente ri, porque a história é engraçada, mas o que está por trás disso é uma quantidade de ideias frívolas, não é? Uma visão superficial do mundo e do ser humano, que é uma coisa perigosa. Olha, Machado de Assis dizia que no Brasil existem dois países diferentes: o país oficial
e o país real. Eu interpreto, não sei se forçando um pouco o pensamento de Machado, eu acho que o país oficial é o nosso, é o dos privilegiados. E o país real é o do povo. E ele dizia, o país real é bom, revela os melhores instintos, mas o país oficial é caricato e burlesco. Eu sei que ele estava movido por uma justa indignação e não é totalmente burlesco, não. Mas, se a gente não abrir o olho, a gente fica. Se a gente não tomar cuidado, se a gente não levar em conta a verdade do Brasil real, a gente vai terminar como essa mulher. Vai ficar do lado da Disney e do vídeo só de Boris Volkenin. A classe dirigente brasileira, no século, até o século XVIII, se orgulhava do que tinha de português, se envergonhava do que nós temos de índio e de negro. No século XIX, a classe dirigente brasileira passou a se envergonhar até do que a gente tem de português. Passou a querer ser francesa. E, atualmente, caricatamente, quer ser americana. Querem transformar o Brasil nos Estados Unidos de segunda ordem. Eu não quero que o Brasil seja nos Estados Unidos nem de primeira, quanto mais de segunda. Eu quero que o Brasil seja um Brasil de primeira, com as nossas características próprias, sem renunciar às nossas peculiaridades de povo. É isso que eu procuro fazer desde o começo, com o meu trabalho de escritor, com o meu trabalho de professor, com tudo que eu faço. Atualmente, eu sou secretário do governador Eduardo Campos. Ele me chamou para secretário dele. Ele é filho de Massimiano Campos, esse escritor que era meu amigo e a quem o presidente citou. De maneira que eu conheço ele desde menino. Quer dizer, desde ele menino. Né? Ele é um jovem, ele é da idade dos meus filhos. E ele foi criado na frente da minha casa. Massimiano Campos morava na frente da minha casa. Morava aqui Massimiano Campos. Aqui o doutor Arraes, sogro de Massimiano Campos. E avô de Eduardo. E eu aqui. Eduardo Campos foi criado nesse triângulo afetivo, literário e político. De maneira que, quando ele me chamou para secretário, eu não estou nem idade mais, mas eu achei que ele não devia... Eu vou aceitar, ele está me chamando, eu vou. E resolvi... Olha, os dois encantos da minha infância eram a leitura. Eu hoje tenho pena quando eu vejo dizer que a juventude está deixando de ler. Eu tenho pena dela. Porque, ou coisa boa, não é? Uma leitura. Eu quando era menino, eu passava a manhã toda na escola. Chegava meio-dia em casa, eu almoçava. Depois de almoçar, eu abria, me deitava numa cama e abria um livro. Era um mundo novo que se abria diante de mim. Ou felicidade. A outra felicidade era o circo. Quando dizia o circo chegou, vixe, o mundo já melhorava. Nossa. E eu fui até sofrer martírio por causa do circo, porque eu aprendia todos os nichotes do palhaço e ficava dizendo o dia todo. Um dia minha mãe perdeu a paciência e me deu um cascudo por causa disso. Então eu sou um mártir da arte, primeiro mártir da arte circense. Então, sempre tive a ambição de ter um circo. Aí, quando Eduardo Campos me chamou, eu disse, está certo, eu vou fundar um circo. E fundei. Fundei um circo. Eu disse a ele, eu não quero assessor político, não. Eu não tenho nada contra político, não. Pelo contrário. Lembro a vocês, está se criando outra coisa muito perigosa no Brasil,
é o fato de julgarmos todos os políticos de uma maneira injusta e dura e cruel e injusta, às vezes. E estendendo a todo mundo o que uma minoria de velhacos faz. Não faço isso, não. A gente não pode perder a crença nem na ordem política, nem na ordem jurídica do país. A gente não pode perder essa fé, não. Porque é muito ruim uma sociedade onde não exista isso. Onde não existe uma ordem política e uma ordem jurídica. Não é? É muito ruim. É muito perigoso. Então, o político... Tanto que eu tenho pena dos políticos decentes. Eu tenho uma pena danada. Porque eles têm que ter... Eles têm que ter uma qualidade. Eles têm que ser astuciosos. Porque se eles forem tolos como eu sou... Eles são enrolados em nós tempos pelos que não prestam. E ainda tem que sofrer esse contágio. Foi bem. Então, ele me chamou, aí eu fui. Agora, houve um tempo que quiseram me candidatar ao Senado. Eu disse, não, aí não. Eu milito, milito politicamente, como escritor e como professor. Mas eu, como senador, Deus me livre. Eu vou ficar, inclusive, acanhado. Eu não quero, não. Por favor, isso não exige de mim, não. E fiz muito bem indo aí. Porque eu ia ser um péssimo senador. E me jacto de ser um bom professor e um bom escritor. Foi bem. Aí eu disse, quando ele me nomeou, eu disse, eu quero ser só artista. Aí ele me arranjou músicos, cantores, bailarinos que eu escolhi, e eu organizei um circo, que se chama Circo da Onça Malhada. Circo da Onça Malhada. A Onça Malhada é o povo brasileiro. É a coisa que mais me orgulha no Brasil é essa unidade na variedade. Não é? Às vezes pensam que eu só dou valor no Brasil aos descendentes de portugueses, negros e índios. Não, eu falo nisso porque são os iniciais. São os troncos, é o tronco inicial da nossa cultura. É índio primeiro, ibérico e depois negro. Mas eu dou importância a todas as outras etnias. Eu procuro ser tão coerente nesse ponto que até uma criação de cabra que eu tenho no setor da Paraíba, eu crio quatro cores de cabra. Vermelha em homenagem aos índios, branca em homenagem aos portugueses, preta em homenagem aos africanos, aos negros, e azuis para os outros que vieram depois, japonês, italiano, alemão, certo? Então, até nisso eu procuro ser coerente. E eu fui... Eu estou vindo aqui de Sergipe e sofri um pequeno acidente lá. Eu fui visitar o lugar onde morreu Lampião. Porque eu tenho grande admiração, vejam bem, eu sei os defeitos de Lampião demais, ele era cruel, sanguinário, era um bandido. Mas ele não era uma alma pura, mas não era uma alma pequena e vulgar, não, era uma alma grande. Ele era um personagem trágico. Mas eu tenho admiração maior ainda por Maria Bonita, que é uma mulher extraordinária. A mulher que se apaixonou por aquela que, para ela, era a figura de um rei. E, por causa desse amor, morreu daquela maneira terrível, trágica. Cortaram a cabeça dela, né? Eu acabei de dizer que meu parente disse, olha aqui, essa pedrinha eu trouxe de lá do lugar onde eles dois morreram. Vou andar com ela todo canto. Ela foi lá do lugar mesmo. Essa tem a, quer dizer, ela estava lá no dia que eles dois foram degolados. E ela tem uma mancha vermelha desse lado e outra desse. Então, eu digo que é o sangue de Maria Bonita. Ser poeta é muito bom, porque eu não tenho nenhuma obrigação de veracidade. Não é? Eu posso mentir à vontade.
É, cientista que não pode. Então, aqui foi o sangue, e aqui é o sangue Lampião. Outro dia, eu, por brincadeira, eu divido, eu digo sempre que divido a humanidade em dois tipos, em duas metades. Nesse lado de cá estão os que gostam de mim e concordam comigo. Do outro estão os equivocados. Pois bem, um equivocado lá do que não gosta de mim, aliás, é do Rio de Janeiro, ele. Ele não é mais vivo, não. Ele escreveu um artigo dizendo: dos nordestinos nefastos e arcaicos e nefastos para o Brasil, já morreram Antônio Conselheiro, Padre Cícero e Lampião. Só falta agora Ariano Suassuna. Aí os jornalistas vieram me ouvir, eu disse: isso é um incompetente. Porque ele está querendo me insultar, e me fez o maior elogio que eu já recebi. Porque, rapaz, eu nunca pensei que eu fosse digno de tamanha honra. Rapaz, um profeta, Antônio Conselheiro, um santo, Padre Cícero e um guerreiro Lampião. Eu nunca pensei que eu fosse tão importante. Uma suma disso tudo. Fiquei orgulhosíssimo. Então, olha lá o Arrudeio. Estava falando sobre o quê, meu Deus? Entrei com o Lampião. O circo, sim, pois bem, o circo. Então, e também sobre o fato de o Brasil atualmente querer ser caricatamente americano. Colonialismo cultural. Não é? Exatamente. Repare bem, até nos nomes. Olhe, se algum de vocês tem desses nomes, não se ofenda comigo, não. A culpa não é de vocês, não. Não é nem do pai de vocês que botou o nome. Tá certo? Isso é uma lavagem cerebral que a gente sofre. Desde menino. Não é? Que João é considerado um nome de segunda ordem e João é de primeira. Pois bem, eu estava outro dia na universidade, lá em Pernambuco, dei uma aula, quando terminou, os jovens pararam para tirar retrato comigo e pedir autógrafo. Aí chegou uma moça junto de mim e pediu um autógrafo. Eu disse: como é seu nome? Ela disse: Wager. Eu disse: como é que você escreve, minha filha? Ela disse: Wheydja. Wheydja. Pois não, para Wheydja. Atrás de Wheydja, chegou outro. Eu disse: como é seu nome, minha filha? Ela disse: Roemita. Eu disse: como é que se escreve? Ela disse: Wheymytta. Aí eu disse: você é irmã de Wheydja? Ela disse: como foi que você adivinhou? Mas o melhor de tudo foi que atrás tinha um rapaz novo ainda, e parece que ele ouviu o meu diálogo com o Hamilton Wheydja. E ele deve ter pensado: esse homem é analfabeto, porque quando chegou a vez dele, eu disse: como é seu nome? Ele disse: Hugo, H-U-G-O. Soletrou também. Bom, então, eu sei que eu estou falando demais, mas eu já vou terminar. Eu não queria terminar sem... Eu queria mostrar a vocês o tipo de trabalho que eu estou fazendo lá em Pernambuco. Eu trouxe uma figurazinha do meu circo. Vou mostrar uma ou duas. Agora eu quero que vocês, então, vejam, porque o que vocês vão ver é um protesto meu contra essa música de má qualidade. Porque estão nivelando o gosto pelo gosto médio. É a pior coisa que pode acontecer. Eu estava outro dia em casa, eu liguei a televisão, estava um grupo cantando. Se algum de vocês
gosto, não me leve a mal, não, mas estava cantando a seguinte obra-prima. É assim, ela dizia, se você quiser me conquistar, você tem que suar. Bom, eu já achei ruim. Mas o autor achou tão bom que repetiu, fazendo variações. Se você quiser me conquistar, você tem que balançar. Se você quiser me conquistar, você tem que rebolar. Uou, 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 uou. Pois bem. Pois bem. Olha aqui. Eu cheguei. Eu vou dizer o nome do grupo, eu não devia nem dizer. Porque outro dia eu vi um festival, eu estava num restaurante em São Paulo, e vi no telão um festival na Inglaterra. Eu nunca vi tanta música ruim, nem nunca vi tanta gente feia. E o Prince Charles estava lá e aplaudindo. Eu sempre tive desconfiança que aquele príncipe tem mau gosto. Eu vou dizer... Não é? Eu vou dizer uma coisa. Um homem que troca a princesa Diana por aquela mulher com quem ele está casado. Aquele homem não entende nem mulher, nem mulher. Pois bem, então eu vou dizer o nome do grupo. Eu não queria, eu tinha parado de dizer, depois que eu vi esse grupo em inglês. Porque os brasileiros que fazem essa qualidade de música, imitando a música americana, são menos ruins do que os ingleses. E ainda chamam música jovem. E, coitado dos jovens. Outro dia estiveram aqui no Brasil os tais do Rolling Stones. Eu nunca vi. Um bando de velho minhoqueiro, da minha idade, feio. Olha, a coisa mais melancólica do mundo é um roqueiro velho. Não é? Quando é jovem, ainda vai. Mas quando envelhece, é uma coisa melancólica. Pois bem, a banda da qual eu estou falando chama-se Banda Calypso. Pois bem, pare. Eu chego em São Paulo, está na primeira página do jornal. Né? Preferência Nacional. Sabe quem é? A Banda Calypso. E eu ainda perdoaria, mas quando eu cheguei aqui no meio, tinha um homem chamado Eduardo Miranda. Esse homem, eu ainda vou me encontrar com ele. Repare o que ele afirmou. A Calypso é a verdade do povo brasileiro. Eu me senti pessoalmente insultado. Uou, uou, uou. É a verdade do meu povo, do meu querido e grande povo brasileiro. Deus me livre. A Calypso é a verdade do povo brasileiro. O Chimbinha. O Chimbinha é um guitarrista genial. Olha, eu sou um escritor brasileiro. A língua portuguesa é meu material de trabalho. Se eu gasto um adjetivo como genial com Chimbinha, o que é que eu vou dizer de Beethoven? Não é? Tem que inventar outra palavra, né? Não é? O Chimbinha é um guitarrista genial, ao mesmo tempo que são musicalmente interessantes. Se você quiser me conquistar, você tem que suar. O que me irritou mais foi isso. Eles têm uma coisa super brega, que é a cara do Brasil. Olha, eu ainda vou me encontrar com ele e eu vou dizer a ele, olha, eu não lhe digo quem é que tem cara super brega, porque eu tenho respeito, carinho e admiração pelas mulheres. E sua mãe não tem culpa nenhuma da besteira que você diz. Mas super brega. Pois bem, então, aí, no mesmo jornal, eu encontro o retrato de um grupo de jovens dizendo que pretendiam renovar a dança brasileira. Sabe como era o nome do grupo? Street Dance.
para renovar a dança brasileira. Então, quando o governador me chamou para secretário dele, eu organizei meu circo e estou percorrendo o estado todinho. Já estive em 72 municípios do estado, levando uma música e uma dança alternativa e um canto, para mostrar que a juventude brasileira e ao povo brasileiro que existe uma alternativa. Existe uma alternativa para esse tipo, para esse uou-uou-uou que a televisão nos espalha. Então, eu vou fazer um acordo com vocês. Eu vou pedir para colocar a imagem de uma dança que faz parte desse espetáculo que a gente organizou para andar com ele pelo estado todo. Então, vocês vão ouvir uma música diferente e uma dança, a proposição de uma música brasileira de qualidade e uma dança brasileira de qualidade. E eu vou fazer um acordo com vocês. Se vocês não gostarem, permaneçam como estão. Se gostarem, me dê um sinal para eu saber que eu não estou errado. Passa aí. A primeira música chama-se Toré. Como a primeira etnia que compareceu para fundar o povo brasileiro e a cultura brasileira é a indígena, nós fizemos uma música chamada Toré. Antônio Madureira, um grande compositor, fez essa música. Ele é quem dirige a parte musical lá do trabalho da secretaria. E vocês vão ver dançada pelo meu circo da Onça Malhada. Então, eu vou terminar e
Vou terminar, eu sou um contador de história, vou terminar contando uma história. Quando o governador me nomeou, e eu organizei o circo da Onça Malhada, um deputado que não gosta dele fez um discurso na Assembleia, terminou sobrando para mim. Ele falou lá mal e coisa, aí disse, quanto ao secretário Ariano Suassuna, ele é um secretário apenas figurativo. Tá bom. Eu detesto viajar em cima de um carro, para cima e para baixo. Já visitei as 4 regiões do estado, 72 municípios, para mostrar ao povo o alternativo. E o desgraçado de dizer que eu sou um secretário figurativo. Ele disse que o governador tinha me nomeado somente para eu ficar com cara de secretário e para ele dizer que contava comigo na equipe. Eu não gosto nem do nome secretário. Pelo seguinte, lá na minha terra, Itaperuá, tinha um jumento vadio que andava no meio da rua sem dono. Sabe como era o nome dele? Secretário. Quando me chamou secretário, pensei que estão zonando comigo. Pois bem, aí eu digo, eu vou me vingar. Vou me vingar. Eu, como sertanejo, sou vingativo. Vingança braba não faço, não, mas vingança mansa eu faço. Aí eu estava no teatro lá no Recife. Ele chegou. Quando ele me avistou, nos tratamos muito cordialmente. Aí ele, feito um Judas Iscariotes, não estou me comparando com o Nosso Senhor, não, mas ele, que se diz meu amigo, ele pode ser comparado com o Judas. Aí ergueu os braços assim, teatralmente, e disse, meu caro Ariano, como vai? Eu disse, figurando. Aí ele perdeu um pouquinho assim a graça, aí disse, você não sabe com que carinho eu disse aquilo. Aí eu disse, eu imagino como não é você quando fala com raiva, porque falando carinhosamente é desse jeito, não é? Então, eu gostaria muito que ele estivesse aqui para eu dizer a ele, olha, eu posso até ser figurativo, mas eu estou mostrando minhas figurações pelo Brasil todinho, coisa que nenhum secretário fez ainda. Muito obrigado pela atenção com que me ouviram. Desculpe desarrumar as minhas palavras.